Olá, hoje vamos falar aqui de uma série de alguns produtos, né, nossos também para a área de telecom e radiocomunicação, tá? Aqui é um sistema de antenas de GPS, né, ó, 30 dB, tá? Projetada para ficar no tempo, né, aguentar alta temperatura aí, chuvas, intempéries, né? Raio, descarga eletromagnética. Muito utilizada para sistemas de sincronismo, né, onde você precisa de sincronizar uma rede de telecomunicações, computadores, sistemas celulares, dependendo da tecnologia, tá? Gera clock de precisão. Então, a antena aqui é nacional, tá gerando empregos aqui. E vamos também falar agora de outros produtos nossos aqui, ó. Aqui é uma antena, tá? Ela vai com conector UHF, mas depende da sua aplicação. Nós colocamos SMA, BNC, TNC, tá? Aqui você compra um HTzinho Biofing Dual Band, ó, que é uma solução de antena simples aqui que funciona bem. Ó, uma base aqui, ó, que você pode fixar na parede ou numa torre igual essa daqui, né, no mastrozinho aqui, ó. E aqui ideal você isolar aqui, né, com fita de autofusão e fita de isolante. E aqui uma antena Dual Band, ó, suporta até 15 watts aqui, ó, e opera tranquilamente com HT, tá bom? E tem outra versão que é Dual Band aqui, ó, mais robusta também, tá? Aí também com o mesmo mastro aqui, né, para você abraçar um mastro de televisão, uma torre, né, ou na parede, né. Simplesmente você ignora isso daqui, ó, com esses furos você fixa direto na parede. E aqui é uma antena que suporta 200 watts, tá? É dual band, tá? Você pode operar ela ou numa frequência VHF ou UHF simultaneamente, tá? É uma antena dual, não é aquela antena que você faz uma gambiarra lá. Então, ela vai com conector aqui, ó, UHF de fábrica. E aqui é o plano terra dela aqui, ó. Você pode ajustar a refletida só simplesmente cortando essa haste de plano terra. Mas já vai ajustada de fábrica para operar em dual, tá, gente? Comprar é plug and play e usar. E vendemos o cabo também no kit, né? Vai padrão com 5,5 metros, mas você pode solicitar o que você desejar aí e o tipo do seu HT. Se é o UHF, o TNC, BNC, SMA macho, fêmea, o mini UHF, depende da sua situação aí. E tem outra antena aqui que é lançamento também, ó. É para rádios PX e radiodifusão. Tá? O comprimento da antena é o mesmo, dá em torno de 88 centímetros, tá? Este maior, bem maior, né? Essa daqui da lateral aqui, para a gente dar uma olhadinha, é de em torno de 45 centímetros. Essa aqui é o dobro, ó. 80 centímetros. E nós mandamos sincronizada para uso de PX, vai até 200 watts também, ou para rádio comunitária, que aguenta até 200 watts também, tá? O tamanho físico é o mesmo. Ó, que é o suporte, você abraçar com essa abraçada no mastro de torre, né? Ó, a gente pode verificar aqui, tá? Aqui, ó, a plano terra, né? Com a antena dipolo, tá? E vai com o conector UHF de fábrica também, tá? A vantagem é que isso aqui já tá vendo, faz um efeito guarda-chuva, né? Aí o conector pode ficar aqui sem nenhum problema de entrar água no cabo aqui. E aqui é a nossa instalação da antena de GPS aqui. Eu passei o mastro aqui, ó. A antena de GPS instalada aqui no mastro também, tipo da aplicação. Tá bom, gente? É isso daí. Espero que tenha gostado dos nossos lançamentos, tá? Muito obrigado aí por perder um pouco do seu tempo aí para ver os nossos vídeos do lançamento de antenas. E temos outros produtos para linha de telecomunicações e radiocomunicação também. Tá bom? Gostou aí? Curta nosso vídeo aí. Um abraço aí. Até a próxima aí. Tem bastante vídeos interessantes nessa linha de telecom aí, tá bom, gente? Esses daqui são lançamento agora do mês aqui, tá bom? Valeu aí, um abraço e qualquer dúvida aí, ó. Deixa a sua pergunta aí no campo de perguntas aí que a gente nós, né, respondemos assim que possível. Um abração a todos aí e até a próxima aí. Valeu aí, tchau, tchau.